Olá, tudo bem? Hoje se comemora o Dia Nacional da Botânica, em homenagem ao naturalista alemão Carl Friedrich Philipp von Martius, que é o naturalista responsável pela catalogação de mais 22 mil espécies vegetais aqui no Brasil. E nós, aqui do Museu da Energia, também temos várias plantas. Vamos conhecer algumas? Esta aqui é a areca bambu. Ela é uma parente dos coqueiros. Está vendo essas ramificações? Elas são a raiz da planta. Ela serve para dar uma sustentação, além de absorver água e os nutrientes para a planta poder crescer. Esse aqui é o limoeiro. Ele tem várias folhas aqui no caule dele. Aliás, todas as folhas só crescem em caule. Mas as folhas também, elas têm uma estrutura chamada pecíolo, que é um cabinho que também pode ser confundido como parte do caule. Além disso, vocês podem ver que as folhas têm um tom de verde bem intenso. Isso se dá por conta da clorofila. A clorofila é um pigmento que faz a fotossíntese da planta, ou seja, ela pega o gás carbônico para transformar em oxigênio e com isso ela produz energia para a planta. Mas não são todas as folhas que são assim. Vamos conhecer algumas que são diferentes? Essa daqui é a cibipiruna. Ela não tem a folha igual do limoeiro. A folha dela é isso tudo, que ela tem os chamados folíolos, que são essas ramificações. Mas nem todas as folhas são verdes assim. Temos aqui, por exemplo, a planta Croton, que ela, além do verde, ela tem o alaranjado, um avermelhado. Isso porque não é só a clorofila que é um pigmento da planta. Agora vamos conhecer como as plantas fazem para continuar existindo através da sua reprodução. Essa daqui é a cica. Ela faz as sementes através dessa estrutura esférica, que é o estróbilo, que é onde os esporos se juntam e a partir disso se desenvolve a semente. Mas esse não é o único jeito da planta conseguir fazer semente. Também tem através das flores. Vamos ver algumas que temos aqui no museu? Esse daqui é o gerânio. Ele é um exemplo de flores com diversos tipos de cores. E como é que se faz a reprodução através das flores? Dentro da flor existem duas estruturas, o androceu e o gineceu. No androceu é onde está o pólen, que vai entrar dentro do gineceu, onde tem os óvulos, para enfim formar um fruto e depois a semente. Agora vamos conhecer um fruto que temos aqui no museu também? Esse aqui é o ipê amarelo. Ele já teve a flor e agora já desenvolveu o fruto, que é esse aqui. Esse fruto ele já amadureceu e também desenvolveu, e também já está soltando algumas sementes. São essas aqui as sementes do ipê. Mas vocês sabiam que nem todo fruto é comestível? Geralmente, os frutos comestíveis a gente chama de fruta. Mas sabia que também nem toda fruta é um fruto verdadeiro? Por exemplo, o abacaxi. O abacaxi são várias flores que se fecundaram e formaram um único fruto, ou seja, uma infrutescência. Mas não é o único jeito de pseudofruto que a gente encontra. Vocês conhecem algum outro tipo de pseudofruto? Mas aqui no museu nós também temos uma horta comunitária com várias outras plantas que qualquer pessoa pode vir aqui pegar alguma coisa ou trazer alguma muda. Vamos lá conhecer? Aqui na nossa horta temos uma variedade de plantas. Temos aqui, por exemplo, a taioba, a cebolinha, alecrim, capuchinha, morango e vários outros tipos de plantas. E aí, gostaram de conhecer um pouquinho mais sobre o Museu da Energia? Venha nos visitar e conhecer ainda mais. Até breve!